Bom dia, boa tarde, boa noite para os mais queridos. Tô aqui, quem fala é o Carlos, tá vendo o vídeo Insane Sky Wars. Pra demonstrar que eu sou muito bom, sou até melhor que o Carlos. Bom, pouco melhor que eu já acertei aquele. Ai. Beleza, não vou gastar mais essa. Acho que eu tinha colocado uma mesa de encantamento. Sabia? Vou colocar. Eu vou encantar minhas calças. Proteção contra projéteis. Não quebra. É. Muito bom. Vou ver agora. Litoral. Proteção 1, capacete, tem quanto? É, vai dar capacete. Capacete vai ser 4, vamos lá. Vamos quebrar. Tá, mas o povo vai sentir medo. Tô quase com tudo encantado. Tô bom. Tenho medo de fazer um ponte pro meio. Só aquele cara lá, tem que tirar ele daqui. Ah não, o cara se mexeu bem na hora. Sabe como é que a armadura dele tá? Foi pra aquela ilha. Naquela ilha, o cara tem a ponte comigo. Que mais? Que é menos arriscado. Bora, rápido. Ai, meu Deus. Chegou logo na frente, é maldito. Beleza. Nossa, boa, cara. Ganhei um 10 nessa ponte. Já deve ter um negócio pra ir pro meio. Uma pontezinha pra ir pro meio. Tá ali, ó. Se quiser. Oba. Opa, tem cara aqui. Fiquei na torre, viu, moleque? Fiquei na torre. Cadê o outro? Pode vir. Tem mais um. Olha aí, galera. Não falei? Melhor que cocô, gente. Mato muito. Só matei dois, né, galera? Falei que eu tô muito melhor. Não tem dinheiro que só, velho. Que vem a próxima. Que eu já sei, eu tenho lá. Que é o das armaduras normalmente. Nossa, velho. Só tudo de ouro. Não, de time. Vou tirando tudo isso. Coloquei a armadura. Meu Deus. Naquela minha armadura tava fraquinha. Eu já coloquei isso. Confio. De novo, mesmo de encantamento, pra encantar meus itens. E aqui, espada. Nossa. Nossa, que eu vou ficar com muito encantamento, meu filho. Já o quê? Nossa, velho. Totalmente cantado. Vou colocar logo 5 ruínas de artrópodes. 7. Não, viu ruim. Tá, vou tirar aqui logo a minha armadura. Viado. Ah não, tava me encantando com a safada. Ah, beleza. Vou ganhar as outras. Era pra eu ter ido lutar contra aquele cara lá, pra ver se eu ganhava dele ou não. Que é lá do passado. Ah, velho, tava me encantando. Não vai dar mais tempo de cantar não, que o cara já vem pra ele. Beleza. Peguei aqui os...
Até agora não veio nenhum espaço. Beleza, o que está encontrando? Aqui a armadura. Oh, não, já tô full. Tiro isso, tiro isso, tiro isso. Tiro isso. Aqui, vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui que eu vou te colocar. Eu vou cantar a espada. Tô aqui na espada no sul. Afiação e quebrar. Porra. E o peitoral. Atenção contra o projeto tem que quebrar. E o capacete, sabe? Capacete não. Calça. Tem que também. Beleza. Vamos lá, né? Quebrar os caras. Tem um pênalti. Bora, vem. Cadê? Pena que eu não consegui flash, mas eu tenho esse aqui, ó. Opa, foi, o cara foi, o cara foi. É, velho, só fazendo aqui a ponte. Já cheguei bem aqui, ó. Já vou ali, ó. Nossa, é arqueiro. Ah, velho, tá muito mais forte que eu. Uma coisa que era pra ter feito era vindo ali, corrido dele, pulado ali. Mas uma hora ia enfrentar ele de qualquer jeito, então. Vamos lá. Quarta partida, eu acho. Vamos lá quebrar tudo. Sunny Mode. Eu não sei a diferença entre. Aqui vai ter equipe. Acho que vai, né? Tem equipe? Tem, é dupla. Que é um novo glitch. Coisa aqui, com esse novo glitch. Uau! Uau! Achei coisa pra mim, velho. Valeu, hein? Nossa. Vem, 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 foda. Cai, cai, cai. O cara da minha equipe foi avançando demais, velho. É sorte aqui também pra ver se tu pega um cara não é melhor ou uns itens melhor, porque o cara pegou tudo primeiro que eu. Percebi que o cara já é ruim. Vou observar. Tem um balde ali, vou naqui. Tem um balde aqui. É meu mesmo. Oxi. Tem que eu posso ficar deixando espada. Bota na 1. Tira tudo. Tinha um bicho. Beleza, eu boto aqui. Aí depois eu forma aqui. Depois aqui. Aqui, aqui. Eita, velho. Beleza. Então, não vou usar agora. Nossa, velho, como é que o cara tá? Comparado a mim. Ah, obrigado, hein. Me empresta as coisas minhas.
Nossa, o cara dá um espada de menores tropodeiros. Matei. Foi eu? Deixa eu ver. Esquila de vai. Não, não fui eu. Vasco de assistência. É, nossa, boa, boa, boa. Opa, tem TT. Tem atrito. Não é, não é. O que é? Comida, boa. Um blaze? Nossa. Ó, já dá tempo pra matar um cara. Não, tem nada bom. Preciso de bota, tô. Botinha, botinha. Beleza. Tentar dois encantamentos, só que eu não vou encantar nada. Ajuda, cara. Boa. Nossa, valeu. Meu Deus, cara. Bora atacar, bora. Ele desceu. Não, não. Eu não falei, meu amigo. Caraca. Meu Deus do céu. Minha Nossa Senhora. O que é que ele usa nessa mão aí? Meu Deus, que item foi esse? O cara me bateu, saí voltando. Então, galera, o vídeo vai ficando com nada. E tchau.